Bora ver os memes, mano, pra encerrar, que já é praticamente meia-noite. Tem um já começando com um banana e um cara caído no chão. Leva very nice trocadilho, mano. Gostei. Eleitores do Bolsonaro dançando ao som do GTA San Andreas. Pô, isso aqui é uma chance pro Bolsonaro se reeleger. Agora que ele saiu do partido dele, que o número era 17, ele tá sem número agora. E eu tinha dito em umas lives atrás que não tem como ele ganhar a eleição, porque a música antiga era muito boa. Bolsonaro é norte, Bolsonaro é nordeste, vai 17, vai 17. Não tem como, essa música é muito boa. Mas, aparentemente, a intro do GTA San Andreas também encaixa. Então eu acho que também ele ainda tem chance, mano, se ele utilizar essa música. Porque vocês estão ligados, né, mano? A eleição ganha quem tem o corte de cabelo mais bonito e quem tem a melhor música, mano. É essa a regra, mano. O corte de cabelo. Ai, vai tomar no cu, mano. Acabou. Nada, mano. Cara, olha a nova profissão. O Iago Fernandes de Abreu quer ser um Xbox One. Quando eu falo que o cachista não é muito inteligente, é daqui, ó, mano. Eu aí. Cara, olha a nova profissão. O Iago Fernandes de Abreu quer ser um Ser policial, viajar para alguma coisa. Xbox One. Xbox One. O cara quer ser o Xbox, mano, vai se fuder. Ó, gemidão, vai vir gemidão. Beleza. Réplica do Titanic será lançada no mar em 2022. Iceberg. Beleza. Bah, lá vem gemidão. É só Epic Sex Guy, mano. Não veio nada, mano. Começa a discutir com o cara com asma. Come from my mind, elevo. Come from my mind. Ah, it's golden wind. Ae maro, ae maro, maro. Gata, você poderia parar de ser egoísta? Como assim você não é egoísta? Se você não é egoísta, por que você não deixa ninguém além de você entrar no meu coração? I love you, te quero, te amo, te espero. Acho que ele fez ao contrário, mano. Parece que tá tudo torto essa merda aqui. Ah, esse só pra quem tá ligado em inglês entendeu essa. Roque Roque e Gugu. Gugu. Gugu e Lil Nus Nus. Lil Nus Nus. Lil Nus Nus e LeBron Games. LeBron Games. LeBron Games e LeBron Bravo. Games. LeBron Games. Lentes antes de dormir, zóio usa lente. Sabonete depois de cair no chão, que porra é essa? Thiago, tá bom. Replay inventado 79, pessoas 78. Vai tomando um. N-word. O nome do vídeo é Bolsonaro.mp4. Tem o um bagulho petista, mano. Nada. Música
Ah, muito bom, mano. Very nice trabalhos. Cock, balls, boots, ass. Personalidade. Mangá, anime, hentai. Eu apenas leio hentai pelo meme dos templates. Ah, tá, pelos memes. Só leio hentai pelos memes. Eu também, mano. Só leio pelos memes, pô. E vejo também pelos memes. Note a hentai, but a senpai. Caralho, foda. Vou ter que botar isso aí no meu carro. Não vai ter jeito. Ei, pai. O carteiro dropou isso aqui, ó. Obrigado, filho. O que diz? Me chame de Jin. Gostei, mano. Gostei. Não entendi. Explica, porra, Nive. Tá meio burro, hein? Com todo respeito. Ei, papai. O carteiro dropou isso aqui. Obrigado, filho. O que diz aí, papai? Me chame de Jin. Entendeu agora? Com todo respeito. É que, desculpa, é que eu tô sem paciência. Aí, mano, tá meio burra do nada. De graça. Cara, por quê? Pra quê? O carteiro é o pai do moleque. Não o animal. Que veio ali o DNA do ratinho falando que não é o pai, pô. Eu posso fazer besteirinhas com ela? Esse episódio eu nunca vi. Ah, qual é, mano? Mó vídeo bonitinho, mano. Mó vídeo bonitinho, mano. Quero ver de novo, mano. Olha que gatinho bonitinho. Vontade de morder a cabeça dele, mano. Caramba, mano. Olha esse olhinho, mano. Nossa, vontade de socar uma parede, mano. Que gato bonito, mano. Eu vou ter que mandar pra minha namorada, mano. Ela ama vídeo de gatinho. Deixa eu baixar aqui, mano. Dá pra me ouvir? Eu não matei o seu pai. Ele queria me matar, ele que se matou. Aqueles canudinhos de chocolate. Era ironia. Xbox Mil Grau. Comunidade tóxica. Caralho, saudades. Hello, Xbox Mil Grau. É engraçado que era tipo o Phil Spencer jogando teia do Homem-Aranha, que não é exclusivo, fazendo bagulho, mano. Muito foda. Chama o mano playage, tenta com os caras da laje. Cuidado com o Zé Carrinho, os caras que estão na garagem. Os caras. Ai, se fodeu, mano. Quando o assunto é poupar água, cara que não liga pra isso. Cara que desliga a torneira enquanto escova os dentes. Cara que mija no banho. Eu cago no banho também. Pra economizar, pô. Cara, que caga no banho? Mano. Eu não sabia, eu juro que eu não sabia, mano. Cara, que mid caga e escova os dentes no banho. Caralho, mano. Caralho, tem mais, mano. E eu. Caralho. Ah, mancada. Caralho. You dare challenge Mega Mind. Caralho, por que nordestino? You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Caralho, mano. Só porque não tem água lá, mancada, mano. Vai ser. Ah, mano, vai se fuder. Esse som tudo fudido, mano. Top 10 chineses. Caramba, mano. Não, se vocês levaram susto, imagina eu que tô no fone. Não vai vir Super Idol. Eu não senti Super Idol. O Super Idol é coreano, né? Eu sempre caio nessa imagem, mano. Toda a vida. Quem já viu, não fala nada. Quem não viu aí, me avisa, mano. Quem já viu, não fala nada. Quem não viu, avisa aí. Ainda não vi, daí que tudo de boa. Você mesmo mandou sim, mas toda vez quando eu entro aqui, a primeira coisa que eu faço é olhar pra mão. Tá aqui, mano.
O Jimin do BTS do caralho aqui do lado, mano. Vi agora só. Pois é, eu também não tinha visto essa merda ainda, mano. A primeira coisa que a gente faz é olhar pra essa mão aqui. Power Retrato Sense Memes. O cara carrega, mano, a aba meme. Caralho, churros sabor câncer, quem quer? Bah, isso me desbloqueou uma história da minha mente, mano. Uma vez, quando eu tava bem pequenininho, eu tava na praia, tomando um banho ali de mar de boa. Aí eu vi um plástico, peguei e levantei assim, é um plástico. Daí a amiga da minha irmã assim, larga isso aí, Guilherme, pelo amor de Deus, é uma camisinha. Chat, espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Espero que vocês tenham se divertido. Espero que tenham gostado. A gente volta amanhã por volta das 19 horas. Esse eu não vi vindo. Esse eu realmente não vi vindo. Vamos se despedir então com pelo menos a versão de festa julina do Super Idol. Então é muito boa, mano. E merece ser ouvida. Bom, boa noite. Tem como ficar sério com essa merda aqui, mano. Bom, até amanhã, por volta das 19 horas. Um beijo a todos vocês, boa noite, durmam bem, até a próxima. Tchau, meus amigos, boa noite.